E aí, galera, sejam bem-vindos ao canal do Rizão. E neste episódio nós vamos fazer duas coisas. Duas coisas. Ou talvez uma coisa. A primeira é: precisamos de mais indústria. Então aqui você vê que já tá frenético já esse lance aqui, ó. Olha a quantidade de carro, caminhão, essas coisas que vem aqui, ó, na highway. Olha a quantidade, tá frenético. Tá frenético. E assim que ser as highways tem que estar frenético e aqui o meio tem que estar melhor. Aqui tá ruim, muito ruim, muito ruim. Então deixa eu dar uma olhada aqui. Por exemplo, esse cara trabalha home office store. Indo onde ele mora. Nossa, mano. Trabalha aqui e mora ali. Tá, então o que significa? Ele está precisando de indústria ali, a gente está caindo a quantidade de população. Tá caindo a quantidade de população, mas lixo. O caminhão nosso de lixo não tá dando conta de passar e tudo aqui, não. Isso. Cadê o cemitério? Vamos ver aqui. Death care. Ah, não tem aqui. Um cemitério bem aqui. E a gente precisa de mais lixo. Precisa de mais um caminhão. Precisa de mais um caminhão. Nossa, olha isso aqui, mano. Ah, o hospital. Tá. É, acho que as ambulâncias agora podem sair aqui. Deixa eu ver. Dá pra mover isso aqui? Vamos botar os offices aqui. Bem, o que tá rolando aqui? Ah, o hospital agora solta aqui. E se tiver que ir mais pra lá, ele solta aqui e depois vem pra cá. Ótimo. Então o que que a gente precisa fazer? Primeiro a gente precisa fazer isso aqui. Reto. Desliga esse negócio aqui que eu quero aproximar mais. Ok. Curva aqui, tá. Ótimo. Depois a gente vai arrumar isso aqui. Porque aí aqui, meu, quem quer vir direto pra alguma coisa aqui, vai direto ali. Trânsito aqui, ó. Eu estou fodido aqui na highway. A ponte Rio-Niterói.
E aqui eu vou fazer o seguinte. Moleque. Tive uma ideia. Vou fazer aqui. Isso aí, ó. Nossa, mano, essa aqui ficou ninja, hein? Então, os caras descem tudo aqui. E lau. A gente ganha mais um acesso aqui. Todo mundo sendo servido pela nossa highway. Olha só a quantidade de carro que tá vindo agora. Ótimo, show de bola. Deixa eu ver aqui. Residências, trabalhadores, 12 mil de 13. A gente tem as indústrias aqui. Tem empregado suficiente. Ótimo. Aqui. Vamos botar indústria aqui em tudo. Indústria em tudo. Vamos fazer a pincelada aqui em geral. Água. Aqui. Eletricidade. Eletricidade, estamos bem porque a gente já tem eletricidade aqui. Olha a quantidade. Aqui a gente vai fazer o seguinte. Vou destruir esse cara aqui e vou subir aqui, ó. E aqui eu vou dar um apagadinho nesse cara aqui, que a gente não precisa dele. Então também não vamos ter trânsito aqui. Vai, quem quer sair daqui, por aqui sai. Se não, também tem essa saída aqui. Agora aqui o bicho pegou, hein? Ó. E aqui então? Nossa. Beleza, a gente tem que fazer transporte público. Esse é o ponto. Não dá pra gente ficar do jeito que nós estamos. Tem muito carro. Muito carro, muito carro, muito carro. Muito carro e a gente tem que fazer transporte público. Então vamos lá. Metrô. Assim, a gente tem que fazer o quê? Uma linha que cobre aqui.
uma linha que cobre aqui, uma linha que cobre aqui e fazer uma linha que conecta. Que nem a gente vê hoje em dia no. Uma linha aqui. Uma linha aqui. A gente tem aqui. A gente tem que ter outra estação aqui. Aqui tá vazio, né? E aí, vamos fazer o quê? Vamos ligar aqui. Vamos ligar aqui. Então, a gente fez aqui um conjunto de estações. A gente precisa agora fazer um aqui também. Aqui. Tentando usar espaços que não estão sendo usados. Mas nem sempre dá, né? Aí aqui no metrô aqui do lado. Aqui. Então vamos ligar. Deu aqui? Falta de trabalhadores? Tá dando? É, tá dando falta de trabalhadores. É, vamos de novo aqui. Agora vamos fazer as estações. Fazer uma aqui. Que vai aqui, que vai vir aqui, que vai vir aqui e que vai vir aqui. Essa é uma linha. Vamos fazer uma aqui, aqui. Tá dando os upgrades nas construções. Aí a gente já vinha aqui. Criar uma nova linha. E vai fazer aqui. Volta aqui. Eu sei que se eu passar o mouse aqui. Tem um lance aqui. Preciso depois descobrir como é que eu faço. Ótimo, a gente conectou esses dois caras aqui. Agora o que eu vou fazer vai ser criar
uma estação de metrô aqui. Bem, aqui vai ser foda, mas... uma de metrô aqui. Uma linha aqui, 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 concluir linha. Aí vamos fazer uma linha que vai vir aqui. Aqui. Bem, o que a gente fez aqui? Eu fiquei quieto ali, né, falando, mas... legenda ativa, inativa... 61 por semana... Tá... Então, basicamente, o que a gente fez? Como é que eu faço aqui? Faço aqui. Pronto. Aqui eu fiz os metrôs. Olha como já reduziu a quantidade de carro aqui. E aí o pessoal pega o metrô e começa a vir pra cá. O lance é, a galera tá. Vem muita gente daqui pra cá. Então o que que a gente vai fazer? Estação de trem. Aqui. É, uma estação de trem. Nossa, eu puxei aqui uns metrozinhos aqui, acabei que eu nem liguei esses caras ainda, né? Tá, a gente faz isso depois. Vou botar uma estação de trem aqui. Vamos botar uma estação de trem
Aqui. E acabou o dinheiro. Sobe. Íngreme demais. Puxa o mínimo possível. Íngreme demais, não dá. Aqui, puxa pra cá. Isso aqui é trampa, hein? Tá rolando aqui que não sobe. Tá rolando aqui. Íngreme demais. Que estranho. Vamos puxar aqui. Aqui. Aqui.
Entendi. A gente tem um terminal aqui, né? Uma construção foi incendiada. Ué, não tem bombeiro aqui? Não. Um bombeirãozão bruto aí que... Agora tem. E ó, já vai dando upgrade nas, no... nas coisas. Estação, zona de trem. Cadê? Vou puxar esse cara aqui. Vamos subir isso aqui. Vamos fazer a curvinha, a viradinha. Fez aqui. Fizemos uma linha zona bruta que puxa uma, duas estações. Pra cá. Opa, tá rolando aqui. Morte, Death Care. Crematório não tá dando conta. É bom assim, que o jogo avisa, é bem legal. Quando você vê, você já... Foi tudo pro saco já, já se fudeu tudo. Nossa construção de nossa, um monte de gente morta aqui. Como é que pra cá também tá assim? Nossa, tá. Vamos botar uns cemitérios aqui, porque... botar um aqui. Beleza. Crematório. Ótimo. Agora vamos fazer as ruas. Vamos continuar a nossa pegada aqui.
de novo na linha, então. Entendi por que que o metrô, o trem não tá saindo daqui. Ah, não. Tá com algum pau aqui na minha. Que beleza. Ficou pronta aqui. Tá, agora vamos ver o lance das linhas aqui. Aparentemente tá rolando. Trem. Olha, tá aí, subiu? Ah, não, tá aqui. A gente vai fazer um negócio aqui. Vou fazer uma estação de metrô. Eu vou conectar aqui. E a linha. Vou criar uma linha que vem pra cá, pra cá e vem pra cá. Ótimo. Nossa, 115 mil pessoas. E com a mesma quantidade de gente. Ah, não, 115 mil grana, caralho. 115 mil de pessoas. Vamos ver, aqui então, o trânsito tá. Estava começando a pegar um pouco mais. Deixa eu ver o trem aqui. Passageiros 236 e 240, hein? Beleza. Ah.
a estação de trem vai atrapalhar barulho. Mas. Mas. Tá bom, a gente já reduziu bem o trânsito. Ó, olha isso aqui. Não tem outra alternativa para esses caras. Eles têm que descer todo mundo por aqui. Bem, já só de descer a rampona assim já ajudou bastante. Aqui a gente diminuiu muito o trânsito. A gente é de gente. Mas a gente só vai ver isso no próximo episódio, porque eu já extrapolei demais o tempo. Fiquei pensando aqui na questão do metrô. Ó, o metrô já tá dando grana aqui pra gente, ó. 3 mil. A gente ganha de tráfego de grana, 9 mil por mês aqui. Com transporte público. O quê? Metrô. E trem, ó. Metrô e trem. Trem já tá dando 4 mil pra gente, ó. Pra você ver. Mas é que essa aqui, né? Essas estações aqui foram muito boas. Aqui. Trazendo pra cá. Né, ó. Né? Vamos ver como é que tá esse trem. Se ele tá cheio. Ó, cheião. A gente pegar aqui. Transporte. Está falando de 432 passageiros por semana no trem. E não tá fazendo mais porque. E não faz mais. Não tá fazendo mais aqui porque não tem. Peraí, que acho que aqui tem alguma linha aqui que tá fodida. Pode ser até que tem. Esse é um problema aqui ainda de gerenciar linhas aqui no Sky. Bem, pelo menos aqui a gente. Como é que tá no tempo de lixo aqui ainda? Cemitério. Bem, é isso, galera. Valeu, grande abraço e até mais.